E hoje continua a grande festa junina do Oeste Paulista, Fejupe, realizada em Pirapozinho. Muita gente prestigia o evento desde quarta-feira, viu? São mais de 30 anos de tradição. A fogueira gigante de 50 metros de altura é uma das atrações. Tem também parque de diversão e uma farta praça de alimentação. Hoje quem sobe ao palco é o cantor sertanejo Michel Teló e amanhã tem Maiara e Maraísa. A entrada da festa é de graça.